casa, no carro, no trabalho, tá todo mundo ligado. Rede IPTV, junto com você. Creme Cervejaria tem uma história que a gente participa desde o início, há 9 anos. Com certeza a gente teve total tranquilidade para começar a trabalhar com a Creme, porque é um produto de excelência. É um produto que a gente sabe que ele é artesanal, que você vai tomar com total prazer. Paladar, cor, aroma, é um produto que você acorda com vontade de beber novamente. Ele te reflete aquela imagem de ouro, né? Quer dizer, o chope é um ouro. A grande maioria dos clientes retornam à loja. É uma coisa prazerosa, você vê que o cliente se satisfez. Ser um cliente Cremer é conhecer o que tem de melhor no mercado cervejeiro. Não tem outra palavra para isso, é fantástico. São Rio Preto e toda a região, a alegria do seu final de semana está garantida no restaurante Botequim da Jô, Unidade 2, sempre com os melhores shows, porções, aquela cerveja gelada, então corre pra cá, restaurante Botequim da Jô, Unidade 2, na Vicinal João Parisi, número 2600, você e seus amigos merecem. Bora pro restaurante e botequim da Jô, Unidade 2. Casa, no carro, no trabalho, tá todo mundo ligado. Rede IPTV, junto com você. Seja bem-vindo a CGC TV, o canal com mais informação, diversão e entretenimento. Levando até o conforto de sua casa, informação e conteúdo preciso, com programação integrada com a rede IBTV, conectando mais de 8 cidades no estado de São Paulo e Minas Gerais, juntos somam um público de mais de 500 mil de pessoas. E em nossas mídias sociais, Facebook, Instagram, YouTube e parceiros da rede IBTV, mais de 60 mil visualizações diárias, chegando à marca de 2 milhões de pessoas. CGC TV e rede IBTV, cada vez mais perto de você. Casa, no carro, no trabalho, tá todo mundo ligado. Rede IPTV, junto com você. Ao vivo, muito bom dia, amigos telespectadores da Rede IPTV. Copa Revela São Paulo, sabadão, direto da cidade de Piguá, para um jogão de bola aí entre o Jeff Sports e o Ademis. Bom dia, Fábio Silva, é o nosso comentarista. Bom dia.
Bom dia, Ivan. Bom dia a todos que nos acompanham aí através das redes sociais. É um jogão aqui hoje, hein, Ivan? Hoje promete, o Ademis é o visitante, tá aqui para desafiar o Jeff aí. E o pau vai torar aqui hoje, hein? O Jeff tem a vantagem, né? É, tem a vantagem, né? O primeiro jogo aí, 2-0, time do Jeff. E hoje, quais as regras aí, Fábio? Como é que vai ser? O Jeff pode empatar? Como é que é? É, hoje o Jeff joga pelo empate ou até a derrota por um gol. A derrota com um gol de diferença garante o Jeff na final aí, que vai ser disputada da Copa Revela São Paulo. Será que vai dar pênalti? Rapaz, se empatar com mais gols ou se o Jeff tomar um gol a mais aí, vai pra penalidade. Vou fazer uma pergunta pra você. Vai ficar quente aqui hoje, hein? Vou fazer uma pergunta, mas responde na lata. Sim. Eu sempre quis fazer essa pergunta olhando naquela câmera. Vamos lá. Você gosta? Rapaz, eu chego e choro. Você gosta, é o programa aí de todas as terças-feiras. Tamo junto sempre, Ivan. Gente, lembrando aí que todos os jogos aí, Fábio Silva e Ivan Silva, essa dobradinha aí na sua tela. Então o pessoal já está preparando aí, já está... Ô Fábio, você já quer passar a escalação dos times aí? Ou isso, ainda? Vamos passar, tá preparadinho aqui, vamos já, passar, vamos passar. Então, a escalação do time do Jeff. Isso, o time do Jeff vem pra campo com o Cavan, número 1. Cauã, aí Fábio Silva, ó. Raí, 2, Pedro, 3, Heitor, Machado, 4, Marcel, 5, Heitor Henrique, 6, Léo Ipiguá, é o 7. Isso, Marcão, 8, Rony, 9, Juninho, 10, Lucas Gonçalves, 11. Esse é o time do Jeff que vem pra campo com tudo hoje, viu, Ivan? É isso aí, o treinador que é o Fábio. Isso. Fábio, treinador do time do Jeff. E o time da Ademis, isso. Fábio Silva. Isso, Ademis vem pra campo aqui. Ademis é da cidade de Cajobi. Tá aqui enfrentando o Jeff hoje. E vem pra campo com o número 1, Guilherme. Número 2, William. Número 3, João Gabriel. 4, Daniel. 5, Marcelo. 6, D'Alonso. 7, Luquinha. 8, Wanderson. Número 12, João Américo. 10, Juan. Número 11, Gui Torres. E número 9, Matheus. Esse é o time da Ademis. Esse é o time da Ademis que vem no desafio hoje de ganhar do Jefinho aqui, do Jeff, por mais de um gol de diferença, hein? É, meu amigo, um jogão de bola na tela da sua rede BTV, nesse sabadão, olha aqui, ó. E tem mais aqui, viu, Ivan? Vamos lá, vamos falar, tem mais. Tem o trio de esse é o mais importante, esse aqui tá com a dura missão aqui hoje. Tem VAR hoje aí? Hoje o VAR aqui somos nós hoje, né? Vamos lá, então, fala aí o trio de arbitragem. O trio de arbitragem vem com o primeiro árbitro aí, o Daniel Teles, o segundo, Marcelo Lourenço, o terceiro, Ian Faria, e o quarto árbitro aí, o mesário, né, Túlio. Hoje aqui tá o trio aqui e o quarto árbitro, né? Hoje é aí, a missão tá dura aqui pros meninos, viu? Hoje vai estar, eu acho que hoje vai ser uma transmissão diferente. A gente percebe, Ivan, a energia que tá esses meninos, né? Eles fazendo aquecimento ali, a gente percebe a empolgação também, o desafio, né? Embora o Jeff tenha vantagem aí numérica, né? Mas os meninos estão focados, estão preocupados também com a partida e confiante, né? E os desafiantes aí, o Ademis, também estão focados na missão aí de reverter essa vantagem, né? É isso aí, Fábio. Eu acho que realmente é um jogão de bola. E lembrando, passou é mata-mata, já vai direto para a final. É isso? É isso aí. Passou e a final vai ser disputada na cidade de São Carlos, se não estiver enganado. Tudo indica, né? Vai conferir ainda. Tá tudo a então definir. Fica ligadinho, pessoal, na rede IBTV, porque nos próximos dias aí já vai ser revelado o local da final. Então hoje aqui nessa semifinal, o time Jeff tem a vantagem do empate ou até a derrota por um gol de diferença. O resultado diferente disso vai para pênalti, né, Ivan? Vamos pra cima. Aí, você falou, água parou, Fábio Silva. Gente, quero agradecer aos nossos parceiros aí, ao Chopp Cremer, o chopp mais gostoso do Brasil. Agradecer também ao Frigonorte, a Rede Maia Drogaria também. Agradecer também, enfim, tem vários parceiros, vamos estar falando aí durante o programa. Ô Jean, você fez aquela relação lá dos nomes dos parceiros aí, dos patrocinadores do Jeff? Isso aí, é importante. Passa pra gente que é importante os patrocinadores e os apoiadores. Vamos falar, é bom a gente falar desses parceiros. Pode até cortar pro campo já, Juan? Pode já mostrar aí? Isso, o pessoal aí no aquecimento, né? Fazendo aí o grito de guerra deles. Vamos falar aqui, abre a imagem que a gente fala aqui. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue aqui, ó. A Velbras, né, Fábio? Parceira aqui também. Isso, Velbras, parceira da transmissão aqui do Jeff, né? Quem que é o outro aí? Isso. Juarez Pastéis,
Liz Joalheria, Toque Grill, Churrasqueiras, né? Fabricante de churrasqueira também. A Uchoa, o que é a Uchoa? A Uchoa também, a Rede Maia, que a gente falou agora. Isso. A Rede BTV também, que está aqui. Quem mais? Pantátion. Pantátion, é isso daí. Enfim, tem bastante parceiros aí. Tem Maria, eu tô vendo ali na camisa, Velbras. Enfim, são parceiros aí que apoiam o Jeff aí nessa empreitada. O Showa também. É isso aí, Ivan. Tem uma lua pra cada um aqui. Rapaz, ó. Lembrando, né, Fábio, que nós estamos direto da cidade de Ipiguá, né, Fábio? É verdade, estamos ao vivo aqui, direto de Ipiguá. É um calor pra danado aqui, são 9h56 da manhã e vocês vão estar acompanhando ao vivo aí a partida da semifinal, o time Jeff aqui da cidade de São José do Rio Preto, a vizinha aqui do lado, e o Ademis de Cajobi disputando aí a semifinal da Copa Revela São Paulo. É isso aí, é a Rede BTV junto com você na Copa Revela São Paulo. Ei, que gostoso levar para você essa transmissão. Onde você está? Comenta, manda aí o seu recado, manda aí o seu alô. Eu estou aqui em Cajobi, estou em Rio Preto, estou em Ipiguá, Votuporanga, qualquer lugar do nosso Brasil, do nosso interiorzão. Mande para cá, manda o seu alô e nós vamos ter o prazer e o carinho de falar com você. Não é, Fábio Silva? É isso aí, Ivan Silva. Entra aí na programação, compartilha com seus amigos, coloca nos grupos aí e deixa o seu comentário. Nós vamos ler ao vivo aqui. Manda aquele abraço para aquele parente, para aquele amigo. Você que está no bar daqui a pouco tomando uma, porque hoje é sábado, né? Dia de você dar aquela relaxada, tomar um chopp Kremer e dar aquela descontraída, né? Marca o nome do amigo aqui, o apelido dele, mesmo que seja o apelido que ele não gosta, que a gente vai comentar aqui para estar interagindo com vocês. Essa é a Rede IBTV junto com você. É isso aí, a Rede IBTV junto com você no futebol. Estamos acompanhando ali, Fábio. Já estão tirando aquele retrato, aquela foto, capitão dos times, com o juiz aí, com o trio de arbitragem. Vai ser um jogão, tenho certeza que vai ser um jogão de bola aqui na tela da Rede BTV. Você tem que ficar ligado aí. Mas eu quero fazer o seguinte, eu quero convidar você, atenção, olha aqui, chegou pra gente. Você que compartilhar a partir de agora, compartilhou esse jogão de bola aí no seu Facebook, nos classificados, nos grupos de WhatsApp. Você que mais compartilhar vai concorrer no final dessa transmissão a 2 horas lá do que era o motel, Fábio Silva. Olha, é importante, hein, rapaz? Eu posso comentar também, né, Ivan? Pode comentar. A audiência só que sobe aqui na Rede BTV. É isso aí. Então comente aí, marque um amigo. Compartilhe para você estar concorrendo a 2 horas do que era o motel. Tudo pronto? Acerta o seu aí que eu arredondo o meu aqui. Vai dar saída o time do Jeff. O Jeff que joga de amarelo e o Ademis de vermelho. Juizão confere os últimos detalhes. Vai acertar os detalhes. Juizão está vindo aqui na beira do gramado, aqui na beira do campo. Conversa aqui com o quarto árbitro. Tudo certinho. 9h59. Juizão esperando aí arredondar o horário. Tudo certo. Juizão faz as últimas contagens, os últimos detalhes do jogo. Autoriza o árbitro, começa a partida. Lá vai o Jeff, já vai lá o Léo Ipiguá, mas é tiro de meta pro time da Ademis. Fábio Silva, você viu, meu amigo? Ivan Silva, já começou agitado aqui. A gente percebe pela energia dos meninos aí que estão todo mundo focado. Simbora pra essa grande partida de futebol, hein?
Lá vai em cima, lá vem saindo o Ademis. Ademis já vai tentando sair. Ademis vai pra cima, o Jeff já recupera. Vem o camisa número 14 do time do Jeff. Vai fazer o cruzamento, jogou na área, tira. Sobrou novamente, jogou, bateu! Pra fora! É tiro de meta pro time da Ademis. Chegou, Fábio Silva, Jeff. Chegou, Ivan Silva. Chegaram e chegaram firme. Chegaram mostrando a que veio. Toda a empolgação e toda a concentração do time do Jeff. E tá em cima, tá em cima. É, isso aí, está em cima. Mais e novamente, um lance. Você viu mais um lance aí. Quase, quase chegou o time do Jeff. A Bahia recupera novamente o time do Jeff. Ademis já faz o corte. Vem o camisa número 2, o Raí. Toque curto. Camisa 14 do Jeff. Jogou, cruzou. Atenção, cabeceou! Pra fora! Quase, quase, quase o time do Jeff abre o placar, Fábio Silva. Ivan Silva, um lance perigoso novamente. O Jeff não deixa o time do Ademis se aproximar do campo de defesa. Tá em cima, tá focado, tá indo pra cima o time Jeff. Vai bater o tiro de meta já o time da Ademis. Corta aqui o zagueirão número 3, o Pedro. Já está na mão do goleirão já, do Jeff Cauã. Lá vai o time do Jeff, já vem tentando sair. Vem com o número 2, o Raí. Vai, Raí. Vai pra cima, Raí. Raí já vai, joga com o Léo Ipiguá. Rolou o cruzamento na área, nas mãos do goleirão da Ademis. Goleirão da Ademis, quem é o goleirão? O Daniel? É isso lá, o número 1? Não, quem que é aqui? Guilherme? Lá vai o time do Jeff, já vai tentando sair lá do outro lado com camisa número 4. O Heitor Machado já está ali no meio. Jogou. O time do Jeff já vem tentando chegar. Rapidinho jogou lá na ponta com o Lucas Gonçalves. Cruzou, goleiro pegou. Sobrou novamente com o time do Jeff. Opa, saiu da falta, Léo Ipiguá. Opa, é falta pro time do Jeff. Fábio Silva, que emoção, meu amigo. É, Ivan Silva, a gente percebe o nervosismo do time do Ademis aí. E o Jeff atacando pela direita, pela esquerda, fazendo o goleirão Guilherme trabalhar muito. E agora sofreu a falta ali em favor do Jeff. É isso aí, o Jeff vai pra cima, tá em cima e o Ademis que segura, hein, rapaz? Segura os meninos aí que o time do Jeff vem chegando com força, hein? Camisa número 10, Juninho tá com a bola, com todo carinho, ajeitando, tá dando o seu jeito ali, né? Preparou com todo carinho a bola, vai jogar na área, vai bater direto. O que que está preparando o time do Jeff? Juninho na bola ali. Juizão já contou a barreira, já tá todo mundo. Juninho cruzou, atenção, bateu, é gol! Gol do Jeff! Cruzamento e ele fez o gol! Ele fez o gol! Quem que foi lá? É o camisa número 8! É o Marcão, abre o placar aqui na cidade de Ipiguá. Fábio Silva, Jeff 1, Ademi 0. É isso aí, Ivan Silva, coisa linda, jogada ensaiada, trabalhada ali. E é o velho ditado, né? Água mole e pedra dura, tanto bate até que fura. Nada resiste ao trabalho. O time Jeff trabalhou muito bem a bola, vem atacando desde o início do jogo, pela direita, pela esquerda. O Guilherme ali, o goleiro do Ademis, trabalhando muito e agora não seguraram. Jeff 1-0 e aumenta a vantagem agora para classificar para a final aí da Copa. Revela São Paulo. É isso aí. Juizão agora conversa, não quer mais que solta os fogos do lado de dentro. Já foi orientado. Isso, Juizão é nesse. Tá esperando enquanto não sair o pessoal aí, Fábio, né?
É, nesse momento o juiz interrompe a partida, né, Ivan? Até pelos fogos ali, nós percebemos que a torcida está muito empolgada aqui, está vibrando bastante, isso é legal também, esse calor humano, mas com segurança, né? Então o árbitro está garantindo ali a segurança da partida e interrompeu por um minuto até o pessoal da torcida acalmar um pouco. Mas olha, muito emocionante, os meninos estão muito firmes, né, Ivan? Tá bonito de ver aqui. É isso aí, jogão de bola. É jogão de bola aqui na tela da Rede BTV. O Jeff já faz 1-0 com o jogador Marcão. Igual o Fábio falou, jogada ensaiada. Bonito de se ver, festa bonita na cidade de Piguá. A torcida fica doida ali, hein, Fábio Silva? Olha a torcida, Fábio. É, rapaz, é bonito de ver, viu? É bonito de ver o barulho que eles estão fazendo aqui. E agora aumentou a responsabilidade para o Ademes, né, Ivan? O Ademes agora tem que vencer por mais de 2 gols de diferença se quiser ir para a final da Copa Revela São Paulo. É isso aí, o Ademes vem tentando. O Juan tentou lá. O que, que o juizão deu? Juizão deu escanteio para o time da Ademes lá pelo lado direito do seu ataque. O time do Ademes vem chegando, tem pressa. O camisa 17 já corre lá para fazer a cobrança. Já está preparado, juizão autorizou, vem cruzamento, jogou na área, atenção, tira o time do Jeff, sobrou com o time da Ademes, mas o time do Jeff vem novamente e faz o corte, é lateral para o time da Ademes. É isso aí, Ivan Silva, o Jeff bem encaixadinho, time bem forte aqui na marcação, bem atento, segue o jogo. Vai chegando lá, vai lá pelo lado esquerdo do time do Jeff Sport. Vem chegando com camisa número 11, o Lucas Gonçalves. Jogou, Léo Ipiguá, bateu, defende, o goleiro sobrou. Atenção, pode pintar a mão do goleirão do Ademes. Você viu, Fábio Silva, chegou o Jeff de novo, meu filho. É, Ivan Silva, a vida do Guilherme não tá fácil. O goleirão do Ademes ainda trabalhando bastante e o Jeff segue para cima. A bola já está aqui, ó, no campo de defesa com o time do Jeff. Lá vai o Marcão. O Marcão já vem com a bola, hein? Já vai lá, dá aquele giro. Jogou lá com o Pedro. Pedro vai girar mais um pouquinho. Jogou lá com o Marcel. Vai rodando o time do Jeff. Vai jogando, vai tocando a bola. Marcão novamente, está sendo pressionado. Mas vai jogar aqui embaixo com o Raí, ó. Camisa número 10 também, o Juninho já fica com a bola. Ali o Pedro novamente já tenta a melhor opção lá pelo meio com o número 10, o Juninho, vai rodando a bola, Juan, sai da marcação, sai muito bem da marcação o jogador Juan, vai chegando o Jeff, Léo Ipiguá, atenção, vai chamar pro drible, chama meu garoto, cruzou, atenção, tira o time do Ademes, sobrou novamente com o time do Jeff, vai insistindo, o time do Ademes já corta, mas o juizão marcou o quê? Impedimento do ataque do Jeff. Fábio Silva, vamos chegando à marca de 8 minutos de jogo, é isso? É isso aí, Ivan Silva, 8 minutos de partida aí aproximadamente, e o Ademes não tem vida fácil aqui, o Jeff tá deitando e indo pra cima. Vai autorizar ali já pro goleirão repor a bola pro time da Ademes, faz aquela ligação direta buscando o ataque, sobrou com o Juan. O time do Jeff vem pelo meio ali, aquele toquinho bonito, Raí com a bola aqui, vai tentando, vai saindo da falta, mas sofreu a falta. Falta em cima do time do Jeff, do jogador Raí, o número 2. Vai tocando, Pedro. Vai saindo da marcação o Juan, lançou para Léo Ipiguá, atenção, chega a primeira zaga, cortou, mas sobrou novamente com o time do Jeff. Léo Ipiguá, vai para cima, garoto, vai para cima, saiu da marcação, atenção, chutou, bateu, tira novamente o time do Ademes. Sobrou com camisa número 17, vai tentando sair, jogou ali no meio, vai o Ademes, reage Ademes. Mas vem o time novamente, o time do Jeff com o camisa número 11, o Lucas Gonçalves. Mas o juiz já marcou impedimento do ataque do time do Jeff, Fábio Silva. É isso aí, Ivan, o time do Jeff está em cima. É o Léo Ipiguá sempre forte pela direita. O Jeff chega e chega forte pela direita com o Léo Ipiguá.
segue o jogo. Vai novamente o time da Ademi, já perdeu ali, saiu tudo errado. É lateral para o time do Jeff Esportes. Chegando a marca dos 10 minutos, primeiro tempo. Jeff Esportes vai vencendo 1-0. Ele que já tinha essa vantagem, né, Fábio Silva? Isso, já entrou na partida, Ivan, com a vantagem de 1-0 ou empate. E agora abriu com a vantagem de um gol. Pode perder até por 2 gols aí o time do Jeff. É isso aí, eu quero mandar um abraço aqui, ó. Samuca Santa assistindo, Eduardo Garcia, Eliane Alves também, o Jean Souza, pessoal lá da Rede Maia Drogaria, pessoal do Shopping Kremer também, que era o motel, uma galera aí assistindo. Manda o seu alô, manda o seu recado pra gente aqui na transmissão da Copa Revela São Paulo. Daqui a pouquinho você vai mandar alô aí, Fábio Silva. Já vem o time do Jeff, fez aquela jogada curta com o Juan. Juan já fica com o lateral. O time do Jeff não tem muita pressa. Está vencendo, está aí administrando a sua vantagem. Primeiro jogo, venceu por 2-0 lá em Cajobi. Marcão. Pedro Pet aqui do outro lado. Vamos ver, o Marcão já viu? Jogou com o Pedro. Vamos, Pedro, vamos para cima, Pedro. Olha o Jeff, faz a busca, buscou lá no meio. Atenção, sobrou. Chega a zaga primeiro do time, mas sobrou novamente com o time do Jeff, mas bateu para fora. Quase, quase, Fábio Silva. Sim, Ivan, novamente chega forte, o Jeff Esportes chega forte ali no ataque, mas foi infeliz na finalização. Segue o jogo, 1-0, Jeff. Vai tentando sair o time da Ademis lá pelo lado direito, vai tentando, vem Ademis. Vamos para cima, vamos reagir. Recupera o time do Jeff. E que o juizão vai marcar. A bola vai sair em lateral. E é lateral pro time da... Não saiu, a bola não saiu. Tá em cima da linha. Insiste. Linda jogada. Léo. Vamos pra cima, meu garoto. Opa, caiu dentro da área. O juiz não marcou nada. Insiste o time do Jeff. Triangulação rápida, vai com o Juninho, vai pra cima, Juninho, vai pra cima, Juninho, faz o cruzamento, tira novamente o time da Ademis, rasga a bola, de qualquer jeito, né? Marcial sobrou, bateu, é gol! Gol do Jeff! Quem foi o camisa 11? É ele? É o camisa número 11, Lucas Gonçalves, um golaço, um chutaço lá no ângulo. Fábio Silva, que gol, meu amigo. É, Ivan Silva, foi uma pintura, novamente chega forte aí, gol de Lucas Gonçalves, o 11. Ele procurou, ele trabalhou, ele foi pra cima e o resultado tá aí. 2-0, Jeff Esportes aumenta a vantagem e tá mais próximo da final. É isso aí, 13 minutos do primeiro tempo. Jeff Esportes vai vencendo por 2-0. Golaço, golaço do Lucas Gonçalves. Vai tentando sair aqui, a bola já está com o Jeff, Juan. O time da Demis marca forte. E vai saindo o Jeff, Juninho, vai Juninho. Opa, sofre falta ali no meio campo, Juninho. Marca, Pedro. Pedro já vira aqui com o Raí. Toque rápido, time do Jeff. Lucas Gonçalves, Juan. Marcial. A bola já sobrou lá com o camisa número 9. Para o time da Ademis, que já dá aquele chutão. Buscando o camisa número 10, o Juan. O time da Ademis já vem tentando. Vem Juan com a bola. Domina, põe no chão, tenta sair, tem habilidade, sai de um, sai de dois, sai de três, corta Marcão pro time do Jeff. Vem novamente o time da Ademis, vem insistindo, chutão, rapaz, de fora da área, Fábio Silva, quase a Ademis surpreende. É isso aí, Ivan, tentaram de fora da área agora, é notório que sentiu o impacto do segundo gol o time do Ademis, já não vinha fortemente aí atacando, oferecendo perigo pro Jeff Esportes, e agora sentiram o baque, Ivan. Segue o jogo, 2-0, Jeff mais próximo aí da classificação da final, e vai pra cima. O time do Jeff vai chegando, vai tentando,
rasga o time da Ademis. Chutão. Manda um chutão lá do lado direito, buscando camisa número 9. Bate lateral. Recupera novamente o time do Jeff. Marcial. Jeff não gosta de chutão. O Jeff quer tocar a bola. Marcial sai do primeiro. Recupera o time da Ademis. Camisa 17 com a bola. Para a bola, acha a melhor opção, volta um pouquinho com camisa número 4. Vem chegando o time da Ademis, devagarzinho vai chegando e sofre falta. Falta para o time da Ademis ali no meio campo. Vamos chegando aí a 15 minutos. 15 minutos, primeiro tempo, Jeff Sport 2. É, Ademis 0. Fábio Silva, que jogo, meu amigo. É, Ivan Silva, um jogaço, um jogo bom pro árbitro também. Um jogo limpo na bola. Os ânimos ali estão tranquilos. Embora o Jeff tá muito superior e o Ademis segue na luta. Depois eu quero saber da arbitragem. O que você me fala, tá? Mas vamos lá. Vem a falta aí, vem a falta, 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 vai bater direto. Jogadinha ensaiada, bateu na barreira, volta pro time do Ademis. O juizão lá, o bandeirinha já marcou impedimento do ataque da Ademis. Fábio Silva, e o juizão, como é que tá? Oi, Ivan, o juiz tá tranquilo, uma partida para apitar tá tranquila também. É, os bandeirinhas e os auxiliares também estão firmes aí. Por enquanto, com 15 minutos, né, de transmissão, um pouco mais ou menos. Muito bem, arbitragem. É isso aí, Daniel Teles. Lá vai o time do Jeff. Vai chegando, 16 minutos, primeiro tempo, vai vencendo o time do Jeff. Vamos mandar alô, Fábio Silva. É isso aí, manda um abração para Eliane Alves, está acompanhando a gente aqui, Gian Souza. Eduardo Garcia também está conosco aqui. O pessoal está acompanhando firme aqui através do Facebook. Deixe seu recado, fala qual cidade que você está assistindo, de onde você é, que a gente vai comentar aqui. E vai chegando o time do Jeff, meu amigo, quase. Juizão não marcou, mas quase. Continua, Fábio Silva. É isso aí, mais uma defesa do goleiro Guilherme do Ademis, que não tem vida fácil aqui hoje, hein? É, o Jeff vai para cima e vai forte, quando chega, chega com perigo. É isso aí. E vamos, Jeff. Jeff já vai fazer a cobrança do lateral com o Marcial. Marcial joga curto ali. Volta atrás lá com o Heitor Machado. Já vira um pouquinho mais o jogo. Jeff vai administrando sem chutão. Faz um lançamento buscando o Raí. Opa, juizão pegou a falta. Falta em cima do camisa número 2, Raí, aqui pelo lado direito do ataque do Jeff. Sempre ele na bola, sempre ele na cobrança de falta, Juninho. Juninho já está próximo, Raí também. O time do Jeff já vai preparando, vai fazer essa jogada, vai jogar lá na área. Ou vai vir cobrança ensaiada, hein? O número 11 também, o Lucas Gonçalves, próximo. Ele que fez um golaço lá na gaveta. Juninho, vai Juninho, esperando o juizão autorizar. Vem o time do Jeff, Juninho na bola, jogou lá na área, tira o time da Ademis. Pessoal reclamou de um toque de mão ali no jogador do Ademis, mas recupera novamente o time do Jeff. Raí já tenta com Léo Ipiguá vai em cima, recupera Léo Ipiguá, vai pra cima, Léo Ipiguá rolou, jogou, foi falta, hein, juizão não marcou, Juninho, vai Juninho, sofreu falta também, juiz não marca nada, ele marcou pro time da Ademis, Fábio Silva. É, o juiz deu uma perdida agora ali, na minha opinião também foi falta no jogador do Jeff, e ele parou o lance agora no jogador do Ademis. Segue o jogo, vamos ficar de olho no juizão aí. É isso aí, lembrando que toda terça-feira a partir das 8 da noite, você gosta. Ah, meu amigo, é o programa sensação da sua terça-feira. Terça-feira às 20 horas, programa Você Gosta com Fábio Silva, Thiago Barbosa e Mi Barbosa. Você gosta. Lá vai o time da Ademis, goleirão vai fazer aquele chutão. Teve substituição no time da Ademis, hein? Saiu camisa número 2 aqui para a entrada do número 5. Lá vai o time do Jeff, já jogou lá na frente buscando o Léo Ipiguá. A zaga já joga com o goleirão da Ademis. É isso aí, Ivan Silva, entrou o jogador Marcelo no lugar do William. E tá mexendo cedo, né, o Ademis?
Cedo demais, mas lá vem o time do Jeff. Vem o time do Jeff, atenção, Juan perdeu a bola. E o time do Ademir se atentou. Jogada ensaiada, mas não deu em nada. E a bola já está com o time do Jeff Sports. Pedro. Pedro ali, o cara, é o xerife da zaga do time do Jeff Sports. Marcial já corta essa bola ali do carrinho ali. Foi na bola, sem falta. É isso, meu garoto. Sem falta, jogo bonito. Marcial de novo. Já joga com o Marcão. Vai, Marcão. Vamos pra cima. Já vira o jogo buscando aqui o jogador Raí. Vai, Raí. Raí já joga com o Juninho. Raí novamente. Jogou lá com quem? Com o número 11. Atenção, bateu! Escanteio pro time do Jeff, Fábio Silva. É isso aí, Ivan, mais uma vez, o Jeff desce pela direita aqui, desce muito forte, cruza na área e quase, o Ademir está tentando se encontrar em campo, se perdeu um pouco ainda mais depois do segundo gol, segue firme o jogo. É isso aí, lá vai o camisa número 11, Lucas Gonçalves, também o Juan lá, pode pintar uma jogadinha ensaiada, é escanteio pro lado direito aqui do ataque do Jeff. Juan na bola, ou... O Lucas, Juan cruzou, jogou, Marcão já tá com a bola lá, sobrou pra ele, hein? Sobrou com o Marcão que realmente joga na área de novo, tira o time da Demis, que tem a chance do contra-ataque. Jogou aqui embaixo com o camisa número 9, opa, é falta em cima do camisa número 9 da Demis. Quem que é o 9 da Demis ou Fábio Silva? É o Matheus, falta em cima do Matheus. Vamos chegando aí a 21 minutos, primeiro tempo. Jeff Sports 2, Ademis 0. Fábio Silva, e aí, meu amigo? Como é que tá o jogo, cara? Ivan Silva, o time do Jeff Sports tá voando em campo. O Ademis luta para se defender. Tá atrás no placar, tá mais difícil ainda a classificação. E segue o jogo. Lá vai, jogou na área o time da Ademis, na mão do goleirão Cauã. Cauã que já tenta ligação direta, buscando o ataque do Jeff, mas a bola já sobrou com o jogador ali do Ademis, que não deixou a bola sair. Vai tentando chegar, o time do Jeff já intercede novamente, time da Ademis recupera, falta em cima do jogador da Ademis. Vira um bate-rebate, juizão já vai lá e aplica cartão amarelo pro jogador do Jeff. Vamos ver quem que é ali, Fábio Silva, que tomou amarelo. É o camisa 10, Juninho. Juninho já está amarelado, hein? E um amarelo bobo, né? Ficou em cima ali na hora da cobrança. Isso, foi um lance ali desnecessário, o juiz para mostrar a autoridade também já aplicou o cartão. Tira ali o time do Jeff, opa! Jogo perigoso em favor do time do Jeff. É isso aí, pé alto na área e o juiz bem atento na marcação. Ô Fábio, o que, que você acha que o time da Ademis tem que fazer agora? Cara, lógico, tem que fazer gol, mas tem que sair desse desespero, né, Fábio Silva? Isso, nós percebemos que eles estão correndo bastante, estão lutando, mas não tem um entrosamento. O time do Jeff sobra em campo, bem entrosado, toque de bola, desce forte pela direita ali com o Léo Ipiguá, né? E o Ademir está se cuidando aqui, se virando nos 30 para se defender. Mais uma vez. Lá vem o Raí, Raí invade a área, atenção, chega o camisa número 6 da Ademir e tira a bola. O que o juiz marcou? Escanteio para o time do Jeff. Novamente chega forte, Ivan, e se ele cai ali, o juizão tem que dar o pênalti, hein? Houve o contato, um contato mais forte um pouco, se ele cai é pênalti. É isso aí, vai o camisa número 10, Juninho, vai chegando também o Juan. Vamos mandar um abraço aqui pro Fabrício Soares. É isso aí, Fabrício Silva. Ele que tem aí o podcast toda quinta às 20 horas. É isso aí, o melhor enquest do interior de São Paulo com o Fabrício Silva. E aí você viu mais um lance aí, o chute à esquerda do goleirão do Ademis, que vai tentando sair. O time do Jeff abafa, vai pra cima, não quer deixar o time da Ademis jogar, quer liquidar, quer acabar. Mas vem o time da Ademis chegando aqui pelo lado esquerdo e vai tentando o camisa número 9 e fica com o lateral. Lateral pro time da Ademis aqui próximo à grande área pelo lado esquerdo de seu ataque. Chegando camisa número 6 para fazer a cobrança.
já cobrou, time do Jeff chegou e fica com um tiro de meta. Fábio Silva, 25 minutos, primeiro tempo, meu amigo. É isso aí, Ivan Silva, o ADM chega, mas não chega com tanta eficiência. O time do Jeff Sport bem marcado, bem marcando muito bem e impedindo o progresso do ADM. Lembrando que você, as suas imagens, essas imagens que você tem aí, Juan Verne, o Pardal, é ele, meu amigo, tá levando essas imagens para você. Vem o time da Demis, corta novamente o time do Jeff, sai bonito, vai jogando bonito o time do Jeff, Pedro. Tentou buscar ali o Léo Ipiguá, time da Demis recupera, faz o lançamento, pode pintar alguma coisa, corta novamente o time do Jeff, Pedro, Marcão, Marciel. Vai que vai, o time do Jeff joga bonito, dá show, faz o lançamento, Juan, buscando camisa número 11, Lucas Gonçalves, vai atrás da bola, Lucas, vai atrás da bola. O que, que o juiz vai marcar? Marcou falta pro time do Ademis. Vem fazer bagunça aqui não, Jean, vai fazer bagunça pra lá, hein. Já vai fazendo o chutão, o time da Ademis. Corta ali o jogador Heitor Machado. Vai triangulando, vai jogando fácil aqui na sua zaga. Pedro. Juan. Faz a ligação ali buscando o Lucas Gonçalves. Mas a bola está com o goleirão da Ademis, que dá aquele chutão, né? Jogador Raí já corta. Vem chegando Marciel. Olha o time do Jeff chegando, bateu, escanteio. Um chute de fora da área de Lucas Gonçalves, Fábio Silva. É isso aí, Ivan, mais uma vez o Jeff Sport chega forte, chega firme, dando trabalho pro goleirão Guilherme ali do Ademis. Pra você que tá chegando agora aqui na programação, essa é a Copa Revela São Paulo, é a semifinal. O time Jeff Sports enfrenta o Ademis, entrou em campo com a vantagem de perder até por um gol de diferença e está ganhando por 2 a 0, voando em campo, Jeff Sports. 27 minutos, 27, primeiro tempo. Lá vai para a cobrança de escanteio, jogou curto. Léo Ipiguá cruzou, fica com o jogador do Ademis, que dá aquele chutão, buscando camisa número 10, e vai o camisa número 10 da Ademis. Vem aqui, garotinho. Rolou aqui com camisa número 9 embaixo, bateu nas mãos do Cauã. Um chute despretensioso do jogador número 9 do time da Ademis, Fábio Silva. É isso aí, Ivan Silva. Ele chegou firme ali, o número 9, Matheus, uma das pouquíssimas finalizações do Ademis aqui hoje. Falta, falta, falta em cima do camisa número 2, o Raí, que fica ali no chão, ganha um pouquinho de tempo, vai vencendo a partida, vamos chegando a 28 minutos do primeiro tempo, Jeff 2 a 0 em cima da Ademis. E vai saindo lá pelo lado esquerdo o time do Jeff Sports, vai buscando, vai tentando o seu terceiro gol, vai tentando liquidar, matar a partida, Copa Revela São Paulo. É, igual o Fábio Silva falou aqui, o time do Jeff que tem essa vantagem, poderia até perder por um gol de diferença e vai vencendo por 2 a 0. Juan com a bola, Marciel. Olha o Juninho, vai buscar o lançamento, Juninho? Não, pôs no chão, tocou, vai triangulando, vai jogando fácil, Pedro, Heitor Machado, vai rodando a bola o time do Jeff, vai administrando, Fábio Silva, é hora de administrar, Fábio Silva? É, eles estão cadenciando um pouco aqui atrás, a bola para muito também no pé do Marciel ali, que um baita de um volante que faz toda a criação do time do Jeff Sports, vai pra cima. Busca o lançamento com o Léo Ipiguá. Léo Ipiguá que é habilidoso, vai pra cima. Léo saiu do primeiro, já foi pro chão. Pediu a falta, o juiz não marcou nada. Segue o jogo. Faz o chutão, buscando o jogador número 11 aqui da Ademis. Agora ele vai ver o que aconteceu com o jogador Léo Ipiguá.
Fábio Silva, vamos chegando aí próximo aos 30 minutos, Fábio Silva. Fala do jogo, Fábio. É isso aí, jogo quente, disputadíssimo. Time Jeff Sports aí mandando mesmo em casa, né? Mostrando a que veio, bem focado, bem colocado em campo, com o toque de bola, com o ataque ali, com o Léo Ipiguá, que tá caído no chão agora, destruindo pela parte direita do campo. O Ademes segue aí no desespero para tentar reverter o placar. Goleiro Guilherme do Ademes trabalhando muito aqui hoje e segue o jogo. É isso aí. Lembrando você que toda quinta-feira, a partir das 8 da noite, tem o Cabaré do Ed. Aquelas entrevistas top, a galera top. Cabaré do Ed. Toda quinta, às 20 horas, na Rede BTV. Quero convidar você que está assistindo aí, manda o seu recado, manda o seu alô, participe, interaja nessa transmissão aqui na Rede BTV. Vai saindo, vai tentando o lançamento, fica com o jogador da Ademes, vai tentando sair, tentando achar a melhor opção, faz o lançamento, jogou, tira o time do Jeff, camisa número 10 da Ademes insiste, mas é falta para o time do Jeff Sports. Rede BTV junto com você. Vai saindo novamente o time do Jeff, camisa número 2, Raí. Tenta achar a melhor opção. O time da Ademes vem, compacta, fica com a bola. Tenta o chutão. Adianta a marcação o time do Jeff, Léo Ipiguá. Opa, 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 é falta. Falta em cima do jogador Léo Ipiguá, Fábio Silva. E o bicho pega, Fábio. O bicho pega, Fábio Silva. É, Ivan Silva, tava demorando. O D'Alonso tá entrando firme, sempre firme nas jogadas ali. E eu já tava esperando que os dois iam se estranhar mesmo. Segue o jogo. Vamos jogar a bola, galera. Vamos jogar a bola. É paz, meu amigo. Sem briga, sem discussão. Vamos jogar a bola. Não vai levar vocês a nada. Vai só aí. É um cartão, é uma expulsão. Vamos jogar a bola. Fica ali próximo à bola. Sempre ele, o camisa número 10, Juninho. Sempre ele para a cobrança. Também ali o jogador, o Lucas Gonçalves. Pode pintar uma jogada ensaiada. Vamos chegando aí próximo ao final do primeiro tempo. 32 minutos. Quem vai para a bola? Quem vai para a bola? Juninho ou Lucas Gonçalves? Eles comandam ali. Ensaiam a jogada. A torcida Valdelírio. Que festa bonita na cidade de Ipiguá. Lucas Gonçalves bateu, desviou, goleiro pegou, rebateu. Tira o time do Ademes. Sobrou novamente com o time do Jeff, cruzou. Tira o time do Ademes com camisa número 4, que busca rapidinho com camisa número 5, que sofre falta. Quase, quase, Fábio Silva, o terceiro do Jeff. É isso aí, Ivan Silva chega sempre muito forte. O time do Ademes ali tirando de qualquer jeito, se virando para arrancar o perigo da área. Sai nesse chutão, a bola já fica novamente com o time do Jeff, com camisa número 2, Raí. Raí, que joga lá do outro lado. A torcida grita olé. Depois você mostra a torcida, Juan. Lá vai lá o time do Jeff, vai chegando, vai tentando, recupera novamente o time do Jeff. Já buscou aqui pelo lado direito, camisa número 2 do Raí. Vai, Raí. Vai pra cima, Raí. Vai pra cima, garotinho. Chamou pro drible. Foi pra cima, passou. Caiu, o juiz não marcou. Sai novamente o time da Ademes. Jogador caído, Fábio Silva, foi ou não foi? É isso aí, Ivan Silva, na minha opinião foi falta também, o D'Alonso tá emocionado, o Léo Ipiguá atazanou a vida dele ali o primeiro tempo quase todo, ele precisa tomar uma água agora no intervalo para esfriar um pouco a cabeça, senão vai ganhar cartão, pode até ser expulso aqui hoje. Você acha que o Daniel Telles aí tá cometendo alguns erros também, o árbitro aí, né? Sim, ele tá deixando de marcar algumas faltas, algumas coisinhas, mas na avaliação acho que de 0 a 10 tá 8 aí, arbitragem, 7 para 8.
tá seguindo firme. O jogo ficou um pouco mais nervoso agora, porque o Ademis está meio perdido, sentindo o baque dos dois gols, né? Mas segue o jogo, tem muita coisa por aí ainda. 34 minutos, 34 o primeiro tempo, vai vencendo 2 a 0 pro time do Jeff. É a Rede BTV junto com você. E vai esperando o atendimento em cima do jogador número 8, que ficou sentindo um pouquinho a perna esquerda, jogador da Ademis. Se perde muito tempo, isso não é bom. Isso não é bom pro time da Ademis, né? Tinha que ter tirado já o jogador, né, o Fábio Silva? Sim, sim. Quanto mais o tempo passa, mais fica difícil a situação do Ademis, que precisa fazer mais de 2 gols ou 3 gols aí. O massagista, sei lá o que, está reclamando ali, está saindo com o jogador, com o número 8. O juizão está aguardando. Infelizmente, eu acho que não vai dar para o camisa número 8 mais do Ademis, eu acho, hein? Pelo que nós estamos verificando aqui, eu acho que não vai dar para ele continuar, não. Reinicia o time ali do Ademis. O Jeff já vem pro corte. Camisa número 7 do Ademis vai lá, faz a interseção. Intercede em cima. Vai tentando sair. Finalzinho do primeiro tempo. O Jeff já vem, adianta sua marcação. Recupera a bola, vai pra cima. Faz o lançamento buscando o Léo Ipinguá. Mas nas mãos do goleiro, que já tem pressa. Tem pressa, sai rápido buscando o camisa número 9. E chama. Vai pra cima. O jogador Raí. Vai pra cima. Raí, falta! Falta em cima do jogador Raí, Fábio Silva. É, Ivan Silva, o juiz, o árbitro está economizando o cartão aqui, lance para cartão, na minha opinião. Parou o lance com falta, já ia para cima novamente o time do Jeff Sports. Juizão, essa realmente foi explícita pro amarelo, hein? Torcida fica na bronca, o povo vai ao delírio. Já jogou Juninho buscando o Raí, que vai pro cruzamento. Jogou na área, atenção, tira a zaga do time do Ademis. Vai tentando sair lá pelo lado direito com camisa número 5. Faz o jogo ali, mas ficou com o jogador Heitor Machado pro time do Jeff. Linda bola do Juan, deu aquela caneta, sobrou pra ele de novo. Vai pra cima, Juan. Chamou pra dançar, foi lá, voltou pro lado direito, lado esquerdo, cruzou. Ninguém do time do Jeff na área. 2 a 0, primeiro tempo, Fábio Silva. É isso aí, Ivan. O técnico do Ademis tem que fazer alguma coisa no intervalo, porque tá ruim. Estão apanhando de toalha molhada aqui. Lá vai o time do Jeff, recuperou o Marcial, jogou na área, atenção, nas mãos do goleiro do Ademis, que tem pressa. Buscou camisa número 9, mas é lateral. Lateral pro time do Jeff. Toalha molhada, Fábio Silva. Rapaz, Ivan Silva, que show aqui, hein? Segue o jogo. Vai o time, Léo Ipiguá, chamou, de Bron 2, vai chutar, chutou, defende o goleirão da Ademis. Lindo lance do jogador Léo Ipiguá e sofre falta à próxima grande área. O jogador número 5, Marcial Fábio Silva, que sufoco, Jeff, pra cima da Ademis. É isso aí, Ivan Silva, o juiz economizando o cartão aqui, mais um lance duvidoso, derrubou o 5 do Jeff Sport, que vem construindo uma partida muito boa, seguro, o mandante de casa vem mandando no jogo mesmo. Jeff Sport vai terminando aí o primeiro tempo com o pé na final praticamente. O Ademis tem que tirar o coelho da cartola para o segundo tempo, tem que vir firme, focado no resultado, porque se continuar assim, Ivan Silva, Jeff na cabeça, hein? É, meu amigo, você falou tudo, você deixou até sem palavras, viu?
Fábio Silva, o nosso comentarista. Ei, Fábio Silva, logo, logo, Fábio Silva também nas transmissões, narrando também o futebol pela Rede BTV. É a equipe de esportes da Rede BTV junto com você, jogador Juninho. Vai, Juninho. Juninho se prepara. Também o camisa 11, Lucas Gonçalves, próxima bola. Pode pintar aquela cobrança direta. Vamos lá, Jeff. Se prepara, juizão analisa. Juizão já vai autorizar a cobrança. Léo Gonçalves. Lucas Gonçalves ou Juninho? Juninho bateu! Na rede, pelo lado de fora. Encerra o primeiro tempo. Jeff Esportes 2, Ademi 0. Fábio Silva, um primeiro tempo agitado, hein, Fábio Silva? É isso aí, Ivan Silva, primeiro tempo muito forte, jogo praticamente de um time, Jeff Sport entrou com tudo, precisa avisar o Ademis que começou a partida, hein? É isso aí, vamos para os comerciais e na volta, aquela análise técnica, e vamos tomar aquela água, Rede BTV junto com você. Em casa, no carro, no trabalho, tá todo mundo ligado. Rede IBTV, junto com você. Creme Cervejaria tem uma história que a gente participa desde o início, há 9 anos. Com certeza a gente teve total tranquilidade para começar a trabalhar com a Cremer, porque é um produto de excelência. É um produto que a gente sabe que ele é artesanal, que você vai tomar com total prazer. Paladar, cor, aroma, é um produto que você acorda com vontade de beber novamente. Ele te reflete aquela imagem de ouro, né? Quer dizer, o chopp é um ouro. A grande maioria dos clientes retornam à loja. É uma coisa prazerosa, você vê que o cliente se satisfez. Ser um cliente Cremer é conhecer o que tem de melhor no mercado cervejeiro. Não tem outra palavra para isso, é fantástico. São Rio Preto e toda a região, a alegria do seu final de semana está garantida no restaurante Botequim da Jô, Unidade 2, sempre com os melhores shows, porções, aquela cerveja gelada. Então corre pra cá, restaurante Botequim da Jô, Unidade 2, na Vicinal João Parisi, número 2600. Você e seus amigos merecem. Bora pro restaurante e botequim da Jô, Unidade 2. Casa, no carro, no trabalho, tá todo mundo ligado. Rede IBTV, junto com você.
Telemotos.carros, uma das maiores lojas de veículos novos e seminovos de São José do Rio Preto. Várias marcas, vários modelos para você. Compra, troca, venda, financia. Alemotos.carros, Rua Miguel Pires de Camargo, número 180, esquina com o Linhão do Shopping Cidade Norte. Acesse alemotoscarros.com e conheça o nosso catálogo. Alemotos.carros, aqui dá negócio. Rede Maia Drogaria, medicamentos genéricos com até 70% de desconto, fraldas geriátricas, linha perfumaria, tudo para sua higiene pessoal, você encontra na Rede Maia Drogaria, Avenida Geracina Tavares, número 980, no Jardim Iolanda, em Rio Preto. Siga nas redes sociais, Rede Maia Drogaria. No carro, no trabalho, tá todo mundo ligado. Rede IBTV, junto com você. No carro, no trabalho, tá todo mundo ligado. Rede IBTV, junto com você. É isso aí, voltando à transmissão aqui. Essa é a semifinal da Copa Revela São Paulo. É, o time do Jeff Sports tá aqui na cidade de Ipiguá, recebendo aí o visitante do time do Ademis ali de Cajobi. É um jogo bem tenso aqui, o time da casa vencendo por 2-0, podendo até perder por um gol de diferença ou a vantagem do empate, vai ganhando de 2-0 aqui o Jeff Sports. É agora Ivan Silva, o Ademis que lute, hein? Tem o segundo tempo
tempo todo aí para tentar reverter esse placar. Tá difícil, o mandante da casa joga encaixado, defende muito bem, ataca forte pela direita ali com o Léo Ipiguá, isso, eu vou me familiarizando com os nomes aqui. O Léo Ipiguá destruindo pela direita, dando um trabalho danado pro Wanderson. É isso aí. É, Fábio Silva, você falou tudo, cara. Vamos ver aí, o trio de arbitragem já voltou e reinicia. Acerta o seu aí que eu arredondo o meu aqui. Vamos pro segundo tempo de Jeff Sports e Ademis. Quero mandar um abraço aqui. Deixa eu ver aqui que chegou pra gente. Chegou pra gente aqui uns alôs. O Thiago Barbosa tá acompanhando a gente ao vivo também aqui. O Milton, né, sempre ao vivo com a gente também, já virou fã da Rede IBTV, sempre atento nas transmissões. O pessoal tá firme aqui, Eduardo Garcia conosco, Eliane Alves, Fabrício Silva tá lá comendo um pastel no bar do Marchioli juntamente com o meu afilhado Heitor e tá ligadinho na transmissão. É isso aí, quando chegava o time da Ademis, mas o goleirão do Jeff já colocou fora da área, vai chegando, vai buscando... Falta em cima do jogador do Ademis ali no meio campo. Deixa eu mandar um abraço aqui pro pessoal da Velbras Fibras Ótica, Drogaria Rede Maia. Alô, galera da Rede BTV, Churrasqueira Toque Grill. Quero mandar um abraço também para Água Mineral Uchoa, a Liz Joalheria, Juarez Pastéis e Parça Serviço Financeiro. Um abraço a todos os parceiros aí do time do Jeff. E vai chegando o time do Ademis, vai tentando. O time do Jeff intercede, vem novamente Juan com a bola. Vai, Juan, vamos ver, meu garotinho. Juan vem pelo lado esquerdo, vai tentando triangulação rápida. Corta o time da Ademis, camisa número 8. Põe no chão, joga com o goleirão um pouco mais atrás. Quase, Fábio Silva. Ivan recuou muito mal, colocou o goleirão numa fogueira ali. Quase mais um gol do Jeff Sports. Lá vai o time do Ademis, vai tentando sair lá pelo lado esquerdo. Vai tentando lá novamente, corta o time do Jeff. Vai tentando. Vai, Jeff. Vem com a camisa número 14, Juan. Juan busca ali com o Juninho. Saiu. Quem que tá com a bola ali? Juan novamente. Juan joga lá do lado direito. Chegou o jogador do Jeff. Deu tempo? Chegou. Léo Ipiguá, ele que é habilidoso. Vai pra cima, Léo. Vai pra cima. Encarou. Tiro de meta pro time do Ademis, Fábio Silva. É isso aí, Ivan. Trocou o lado do campo, segundo tempo, mas a disputa continua a mesma. Léo Ipiguá deitando pela direita do ataque. Vai o time da Ademis, vai tentando ligação aqui. Corta o camisa número 4, o Heitor Machado. Joga lá do outro lado com o jogador Raí, número 2. Vai rodando a bola, vai sem pressa, goleirão Cauã, jogou com o Marcial. Marcial faz o lançamento, a posição é legal, pode pintar o gol, saiu, vai chutar, bateu, é gol! Gol do Jeff! Lucas Gonçalves, camisa número 11! Um lançamento do jogador Marcial e ele foi pra cima, tirou o goleiro e fez. Jeff Sports, é o terceiro gol, Fábio Silva. Ivan, o terceiro gol é o tiro de misericórdia, vai ficando cada vez mais difícil. O Ademis entra com a cabeça inchada, tá ruim, tá jogando com a bigorna amarrada na perna. Segue firme Jeff Sport, que poderia perder por um gol de diferença, ganha de 3-0, tá mais perto da final da Copa Revela São Paulo. Ô Fábio, ele pode pedir música hoje, hein? Três Lucas Gonçalves. É isso aí, Lucas Gonçalves vai pedir música na Rede BTV hoje, hein? 3 gols aqui, 3-0. Expulso agora o jogador do Ademis.
E tava pedindo, né, Ivan? Tava pedindo. Ele tava pedindo, é o Wanderson. Ele tá entrando firme, ele fez aquele lance no Léo Piguá que gerou aquela confusão. Procurou a expulsão, juiz muito firme, bem no lance, segue o jogo 3-0, Jeff Sport mandando em casa. É, festa bonita aqui na cidade de Piguá, que festa bonita, mostra a torcida, rua, a festa da torcida. Alô, Jeff, olha a torcida aí. Olha aí, ó, você tá vendo aí, direto da cidade de Piguá. O Jeff que vai vencendo, poderia até perder por um gol de diferença, mas aí vai vencendo, vai administrando, vai avançando a final da Copa Revela São Paulo. Jogo de bola bonito demais, sabadão é aqui na Rede BTV. Vai fazer mudança ali, ó, entre o camisa número 9, quem é que tá saindo aqui, vamos ver, entrou o camisa número 9. Saiu o Juninho, entrou o 9 e saiu o Juninho. Entrou o Rony. É isso, Fábio Silva? É isso aí. Entra o Rony, sai o Juninho, camisa 10 e sai aplaudido. Na trave! Fábio Silva, uma bola linda do jogador Raí na trave, meu amigo. É isso aí, Ivan Silva. Segundo tempo, é a segunda vez que chega forte aí o time do Ademis. E vem vindo, vem chegando o time do Jeff, corta novamente o time do Ademis. O Pedro ficou sentindo ali na costela, hein, uma pancada. Vai levando a mão ao local, Heitor Machado. Vai rodando, Marciel, Rony que acabou de entrar. Recupera novamente o time da Ademis. É valente o time da Ademis. Vai tentando. Corta novamente o time do Jeff. Marciel com a bola. Jogou lá atrás com o jogador Marcão. Marcão vira. Virou lá do outro lado com o jogador Raí. Raí volta com o Marcão de novo. Vem chegando o Marciel. Marciel que busca, toca com o Juan. Vai tocando a bola, vai tocando a bola o time do Jeff. Vem chegando o Pedro. Pedro já busca o lançamento. Buscou bem, buscou o lançamento com o jogador número 9, o Rony. Foi pra cima. Insiste. Corta o time da Ademis. Rasga ali pra frente. Vem chegando, vai saindo. Lindo lance do jogador da Ademis que vai levando o camisa número 8. Vai pra cima. Vai chegando. É falta. Falta em cima do camisa número 8 da Ademis, Fábio Silva. E pinta amarelo pro jogador. É o Juan? Ou não? Não, é o Juan mesmo que tomou amarelo. É isso aí, Ivan. Chega firme agora o time do Ademis. Chega com perigo num lance individual. É, o pessoal tá partindo pro individual e tá atacando agora o time do Jeff Sports. Segue no lance, um lance perigoso. Uma falta perto da área. Bate firme, bate de direita ali. O Ademis encosta e tenta uma reação. Pode pintar o primeiro. Pode pintar o primeiro gol da Ademis. Cobrança de falta. É uma ótima oportunidade para o time da Ademis. Jogador, o camisa número 10, ajeita com todo carinho. Todo carinho essa bola. Prepara a barreira. São 4 jogadores do Jeff na barreira. 4 jogadores do Jeff. Atenção, o juizão vai autorizar. Teve substituição, daqui a pouquinho a gente fala. Entrou camisa número 13. Saiu Raí, entra o camisa número 13. Cadê aqui? Acho que tem outra folha aqui, ó. Brian, é isso, Fábio Silva? Isso, sai o camisa. Sai o Juan, entra o Brian. Bateu, é gol! Gol da Ademis! Linda cobrança de falta do camisa número 10. Que bonito gol, hein, Fábio Silva? É isso aí, Ivan Silva. O Ademis com um jogador a menos no lance de bola parada. Marca e diminui o placar. 3-1 para o time do Jeff Sports. Segue firme aí o Ademis, que tem uma luta grande pela frente. É isso aí, e teve substituição então no time do Jeff, entrou também o camisa número 15, o Cauã Paduelo, entrou também, a gente fica meio ligado aqui. É isso aí, momento quente da partida, Ivan, a torcida aqui aplaude, chama o nome do time aí, o Jeff Sports, no momento do gol. Jeff Sports toma um gol
Ademis diminui o placar para 3-1 e a torcida aqui pegando fogo, hein? Que bonito, que jogo bonito. Que bonito você também aqui na Rede BTV. Mande seu abraço, mande seu alô. A cidade que você está, interaja comigo, com o Fábio Silva. É a Rede BTV junto com você no Futebol 2021. E recupera novamente o time do Jeff. Linda jogada do Rony. Vai pra cima, Rony. Rony busca a melhor alternativa, mas corta o time do Ademis. Impedido o jogador número 11. Ia ser o quarto gol dele, hein, Fábio? Ia ser o quarto. É isso aí, Ivan Silva. Ia ser o quarto gol do jogador do Jeff Sports. Muito bem marcado, impedimento. Assinalizou bem o segundo árbitro. Ah, vai tentando sair o time da Demis. Vem novamente o time do Jeff. Intercedeu. Vai, Marcel. Fez o lançamento. Partiu pra cima, Léo Ipiguá. O juiz não deu nada, nada, nada. Fábio Silva, foi ou não foi? Ivan Silva, na minha opinião, falta clara, o juiz longe do lance, o sol tá quente, o juiz não tá correndo o campo inteiro e não marcou. E lá vai chegando o time da Ademis pelo lado direito, já fica com o lateral. É lateral para Ademis que vai chegando, é valente o time da Ademis. Outro lateral, ganhou mais um lateral. Vai para a cobrança, o time do Jeff chegou em cima, cruzou, atenção, tira o time do Jeff novamente. O time da Ademis cresceu, Fábio Silva, no segundo tempo, hein? É isso aí, Ivan Silva, o time da Ademis com um jogador a menos joga mais nesse segundo tempo, mas ainda inferior ao time do Jeff Sports, que sempre chega forte. Mas um segundo tempo muito bom, onde o Ademis aí tenta a reação e precisa, né, Ivan? Precisa de pelo menos mais 3 gols aí para sonhar com a vaga na final da Copa Revela São Paulo. E vai saindo, vai tentando sair o time do Jeff. Rony, faz ali, Marcão, vai rodando. É o Marcel, desculpa. Agora sim é o Marcão. Marcão lá pelo lado direito. Jogou com o Pedro. Vai rodando, a torcida gritolé. A torcida gritolé. Marcão, Pedro. Vai nesse toque de bola. Vai indo, vai tentando envolver o time da Ademis, faz o lançamento, passou, ergue a bandeirinha, ergueu, tava ou não tava, Fábio Silva? Lance duvidoso, Ivan Silva, eu acho que estava mesmo, marcou certo o bandeira. Chama o VAR, Fábio Silva, chama o VAR. Lá vai o time da Ademis, lateral para o time da Ademis pelo lado direito do seu ataque. Vai chegando, vai pintar o cruzamento, jogou. Quem que está com a bola ali? Pedro. Pedro já fica com a bola, vai tentar o lançamento. Faz o lançamento buscando o Léo Ipiguá. Opa! Opa! Que é isso, juiz? Fábio Silva, o juiz perdeu a noção do jogo, hein? Ivan Silva, o juiz vai deixando o jogo quente, falta clara, na minha opinião, o juiz está pesado, está longe do lance, ele apitou do meio de campo o lance lá na área. Juizão, vamos andar que o jogo está esquentando. Chama os homens, Fábio Silva, chama os homens. É isso aí, falta clara, a torcida revolta aqui e fala o coro, né? Ah, ô juiz, vai tomar café. O pessoal tá gritando isso aqui na torcida. É isso aí, vai o Jeff. Vai tentando. Pedro, roda a bola. Joga lá atrás com o camisa, o número 4, o Heitor Machado. Heitor fica com a bola. Joga com o Marcão. Marcão vai rodando a bola. Juan. Jogou lá do lado direito. Atenção, vai Marcão. Vai pra cima, garotinho. Lindo lance, saiu. Tiro de meta para o time da Ademis. Fábio Silva, que calor tanto no campo como na torcida. Que jogo, hein, Fábio? Ei, Ivan, jogo quente, né? O Ademis está sentindo um pouco o impacto, mas está saindo mais para jogar no segundo tempo. Com um jogador a menos, joga melhor do que o primeiro tempo o time do Ademis. Mas o Jeff Sport está superior. Está fazendo valer o fator jogar em casa, a torcida está em cima. Olha, fazendo substituição agora, está aplaudindo o jogador que está saindo. Faz valer o fator jogar em casa. Parabéns à torcida do time aqui e por toda a garra, né? O time vai para cima, está lutando. O juizão está preocupando, hein, Ivan?
Juizão. Chama os homens, Fábio Silva. É, o juizão tá preocupando, tá apitando de longe, tá com a bigorna amarrada no pé, hein? Esse é o Fábio Silva. Vai tentando, o juiz realmente não está marcando mais, está deixando correr. Vem chegando o time da Ademis, corta novamente o time do Jeff. Vem insistindo o time da Ademis, que vai perdendo por 3-1. Vem chegando, sofre falta, falta em cima do jogador número 8 do time da Ademis. Agora ele marcou, Fábio Silva. Sim, Ivan, se a falta acontecer a 3 metros dele, ele consegue marcar, firme no lance, marcou bem o juizão. É lance de perigo, hein? Leva perigo pro time do Ademis. Lá vai o time da Ademis, vai chegando. É uma... daí que pintou o primeiro gol do time do Ademis. Ele vai ali, já prepara o camisa número 8. Com a cobrança, são 4 na barreira, são 4 na barreira. Obrigado pela sua audiência. Obrigado pela sua audiência. O pessoal tá falando aqui, ó. Esse juiz é um ladrão. O pessoal tá comentando na transmissão. Bateu por baixo na barreira. Já vai, sobrou com o jogador no Rony. Rony já busca o contra-ataque. Vamos lá, o Jeff. Já buscou com camisa 19. Pode pintar o gol. Atenção! Pra fora! Lindo lance do camisa número 19, o Miguel Fábio Silva. É isso aí, Ivan. Chega muito forte o Jeff Sport num lance de contra-ataque e segue o jogo. Ainda vai tentando sair o time da Ademis. Rapaz, não dá nem tempo de falar Rede BTV junto com você. Lá vem chegando o time do Jeff, cruzou, tira a zaga novamente do Ademis. Vai saindo com camisa número 5. Que jogo de bola. É você ligado aqui na Rede BTV. Vem saindo novamente o time do Ademis. Camisa número 5 jogou aqui com camisa número 8. Que vai tentando rodar essa bola. Vai rodando o time da Ademis. Que tem pressa, que perde o jogo por 3-1. E fica com o lateral. Fábio Silva, rapaz... Que jogo é esse? É, Ivan, segundo tempo animado lá e cá, os dois times buscando o resultado, mas segue o jogo 3-1, Jeff Sports. Vou mandar um abraço para Elisângela, que está assistindo lá da Itália. Parla, Elisângela! Parla, Elisângela! E vai chegando o time da Ademis e fica com o lateral, time do Jeff. Obrigado pela sua audiência. É a Rede BTV junto com você, Fábio Silva. É isso aí, a torcida vai se animando aqui, viu, Ivan? E segue o lance, os dois times aí buscando o resultado. O Ademis tentando diminuir. E o Jeff Sport colocando o pé na final da Copa Revela São Paulo. É a Rede BTV junto com você. E vamos para a final, hein? Se tudo correr bem, vamos transmitir a final entre... enfim, da Copa Revela São Paulo, né? Vem o time do Jeff, já recupera a bola. O time do Jeff... Olha o Rony! Olha o Rony! Vai pintar, bateu para fora! É tiro de meta, Fábio Silva, pro time do Ademis. É isso aí, Ivan, já bateu, chega firme o Jeff Sport, o goleirão Guilherme, atento, fechou o ângulo e evitou aí o quarto gol do Jeff Sport. Eu quero mandar um abraço aí pro pessoal lá de Guaraci assistindo, Odilon Nogueira. Valeu, Odilon, tamo junto. Ah, vai o time do Jeff, recupera novamente. Vai chegando, o time do Jeff está com o pé na final da Copa Revela São Paulo. Faz o lançamento para o Rony, atenção, vai pintar, bateu para fora! Do lado direito do goleiro, ele bateu ali na entrada da área, Fábio Silva. O Jeff vai marcar, Fábio Silva. É, Ivan Silva, a gente sempre fala que água mole em pedra dura bate até que fura. Ele poderia ter passado essa bola, Ivan. Se passa é gol, mas ele tentou a finalização. Segue o jogo, 3-1, Jeff Sports em cima do Ademis. E vai tentando o Jeff novamente, recupera a bola. Não dá nem tempo, o Jeff é um sufoco em cima do Ademis. Nas mãos do goleiro do Ademis. Que tem pressa. Busca a melhor opção. A torcida vai à loucura aqui na cidade de Ipiguá. Vai à loucura. Que tira ali o camisa número 4, o Heitor Machado. E já sai o Jeff. Vem buscando. Vem administrando. Opa! Cauã com a bola. Vai tentando sair o time do Jeff. Chegou na marcação, camisa número 10 do Ademis. Opa, tentou um chapéu e sofreu a falta. Falta pro jogo, pro time do Ademis, que vai perdendo de 3-1.
Vai tentando agora, ia cobrar, juizão mandou segurar. Fábio Silva, Fábio Silva. 40 graus aqui no campo e 50, aqui, né, na cabine e 50 lá dentro do campo, né, Fábio? É, ali tá quente, Ivan Silva, ali tá quente. Tem um sol pra cada um aqui em Pinguá hoje e o clima no campo tá quente. Alô, Edmar, o Edmar tá falando aqui, ó, narração melhor que muita TV. É isso aí, meu amigo, é a Rede BTV junto com você, Edmar. E a é isso aí, Edmar, obrigado, um abraço, Odilon também com a gente, Thiago Barbosa, Fabrício, segura com nós aí. E lá vai chegando, vai saindo o time do Jeff, vai buscando o quarto gol, corta o time do Ademis novamente. O time do Ademis é valente, mas lá vem chegando novamente o time do Jeff. Sofreu falta, falta em cima do camisa, deixa eu ver, não estou conseguindo enxergar muito bem aqui, é o, em cima do Marcial, que já cobra o Jeff, juizão mandou voltar, parece que o Jeff está perdendo, rapaz, ele tem pressa, Fábio Silva. É verdade, o menino está em cima, está focado e quer buscar o quarto gol. Quero agradecer a você e quero convidar você. Tá assistindo aí? Tá gostando da transmissão da Rede BTV? Ivan Silva e Fábio Silva? Compartilhe. Jogue nos grupos de WhatsApp. Classificados. Faz uma festa com a Rede BTV. Vai chegando. Vai tentando. Fábio, que jogo, Fábio? É, jogo quente aqui. Quente mesmo é às quartas-feiras na IBTV com o programa Conexão. Se liga, toda quarta-feira às 20 horas, IBTV. Já vai chegando, domina o camisa número 6, Heitor Henrique, já perdeu a bola, vai insistindo o time do Ademis, que tem pressa, está perdendo, vai para cima o camisa número 10, fica com o lateral o time do Ademis, é um time valente também, né, Fábio? Valente, voltou firme no segundo tempo, um time aguerrido e está em busca de diminuir o placar. Sofre falta, falta para o time do Jeff, em cima do Marcial, camisa número 5. Ou melhor, do Jeff não, perdão, do time da Ademis. Time da Ademis que tem a falta aqui pelo lado direito. Prepara aqui o camisa 17. Para cobrança. Ele que é canhotinho. Vai jogar essa bola lá dentro da grande área. Vai buscar o segundo gol. Vai buscar o segundo gol da Ademis. Vai fazer o cruzamento. Autorizou o juizão. Jogou na área. Atenção, para fora. Rede BTV junto com você. Vai saindo o time do Jeff. Rony faz a inversão buscando o garotinho lá do lado direito. O Marcão, né? Jogou no meio novamente. Com o Rony, sobrou, atenção, tira o time do Ademis. Sobra novamente com o Jeff, mas o juizão já marcou falta. Falta pro Ademis, lá da cidade de onde que é mesmo? Cajobi. Cajobi, né, Fábio? Isso, Cajobi. Segue firme a torcida gritando olé aqui na troca de passe do Jeff Sport. Vai pra cima, o Jeff ganhando de 3-1. E tá em busca do quarto gol, Ivan. Ó, o Odilon Nogueira tá falando aqui, ó. Cadê o Davi Manguese e a Ana Cláudia Casanova? Cadê, hein, Odilon? Vai tentando sair lá pelo outro lado. O Ademis. O Ademis já perdeu a bola, o time do Ademis já perdeu, insiste novamente o time do Jeff, o Ademis é valente, vai pra cima com o camisa número 10, que jingo, vai pra cima, bonita jogada, hein? Ele que é atrevido, hein? O camisa número 10, hein, Fábio? É, ele deu uma sambada ali, puxou pra lá e pra cá, e o juizão deu falta, viu um toque nele ali, segue firme o Ademis tá perdendo de 3-1, com um jogador a menos, vai em busca do resultado, tá difícil e tá no campo de ataque agora, Ivan. É atrevido, camisa número 10 do Ademis, hein? Gosta de sambar. É o carnaval, meu amigo. Nem parece que tá perdendo de 3-1. Autorizou o juiz, vai fazer o cruzamento lá na área, o time da Ademis. Jogou, tira o time do Jeff. Já vai sobrando, sobrou novamente com o camisa número 9 da Ademis. O Ademis que tem pressa e perde o jogo por 3-1. Bota lá atrás com o goleiro. Será? Será? Atenção! Opa! Deu o lance, mandou seguir. Atenção, cruzou. Perdeu a bola, voltou, chutou. Tira o goleiro!
Que lance, Fábio Silva, que lance, meu amigo! É, um lance polêmico ali agora, colocou o goleirão numa fogueira, mas tem que dar um X tudo pro camisa 16, hein? Foi Fominha, não tocou a bola e perdeu a chance do quarto gol do Jeff Sports. Lá vai chegando o Jeff, vai insistindo o Jeff, vem com camisa número 15. O Cauã Paduelo sobrou aqui com o número 6, o Heitor Henrique. Já inverteu aqui com o camisa número 9, o Rony. Vai, Rony, vai pra cima, garotinho. Saiu da falta, atenção, pode pintar. Rony bateu, tira na zaga. Sobrou, bateu pra fora do gol. Ei, Ivan Silva, gigante camisa 9. Jeff Sport chega firme, como todos os lances. Bonito de ver, um jogo quente, emocionante. A torcida toda aqui gritando, ó. Segue firme, 3-1, Jeff Sport, mais perto da final. É, a Elisângela, casa nova, direto da Itália, Fábio Silva, assistindo o jogo. É, Elisângela, tia do Juan, tá falando que orgulho da tia, diretamente da Itália. Um abraço, viu, Rosângela? Obrigado pelo carinho e pela audiência. E lá vai tentando, vai invertendo, inverte o jogo, o time do Ademis. Vai, Ademis, vai pra frente, meu time querido. Vai pra cima, atenção. Vai insistindo, sofreu falta. Falta pro Ademis ali no meio campo. Mandar um abraço lá pro diretor do Jeff Sports, o Renatinho, que tá assistindo lá de Valência, é isso? Lá da Espanha, acompanhando a Rede BTV, é a Rede BTV pelo mundo, Fábio Silva, é pelo mundo, Fábio Silva. É isso aí, Renatinho, um abraço, curtindo a gente aí, viu? E vai agora, vai tentar mais uma camisa 10, sempre ele na bola, o camisa número 10. Bola parada perigosa em direção do gol, fica atento, Ivan Silva. Vai autorizar o juiz, são 4 na barreira, tem mais 2 na sobra ali, autorizou, bateu, gol! Gol do Ademis, ele de novo, camisa 10, Fábio Silva! É isso aí, Ivan Silva, o Ademis foi chegando, faz o melhor segundo tempo, o Juan... É, o Juan fez o gol aí, o camisa 10. E olha, tá esperançoso, hein? Acendeu o jogo, colocou a esperança aí no time do Ademis, que perde por 3-2. Que jogo é esse? Que jogo é esse, meu amigo? O Jeff já parecia estar com o jogo resolvido, né, Fábio? Sim, Ivan, perderam o gol pra caramba, é o velho ditado, quem não faz toma, joga muito o time do Jeff ainda, mas o Ademis cresce na partida. Lá vai o time do Ademis, agora ficou valente, o time do Ademis é valente e não perde a esperança, hein? Tava 3-0, 3-2 agora. E vai tentando o time do Jeff. Faz o lançamento lá com camisa 15. O Cauã Paduelo vai pra cima. O que, que o juiz marcou? É tiro de meta pro time do Ademis, Fábio Silva. É isso aí. O Ademis, o Ivan, que teve um jogador expulso aí no início do jogo. É o Wanderson. Foi expulso aí, deixando o time com um jogador a menos e perdendo por 3-0, né? O time já foi aí ao segundo gol. 3-2. Que jogo, hein? Que jogo. Que jogão de bola, e vem chegando o Jeff, já vem tentando chegar lá pelo lado direito. Olha o cruzamento, atenção, tira o goleirão do Ademis, que defesa linda, Fábio Silva. Mais uma defesaça do goleiro aí, pra mim o melhor jogador em campo hoje do time do Ademis é o goleiro. Chamou pra dançar o camisa número 10 do Ademis, que lindo lance, atenção, pode pintar o terceiro, bateu. Tiro de meta pro time do Jeff. Rapaz, que sarceiro que faz esse camisa número 10, hein, Fábio? Ivan Silva tirou pra dançar. O camisa 10 pegou pela direita aqui, tirou o zagueiro pra dançar, cruzou na área com o jogador a menos. Segue firme o time do Ademis aí, tentando se recuperar no jogo, hein? A torcida agora tenta incentivar o time do Jeff. Rapaz, nesses últimos minutos foi lá e cá e vem tentando novamente o time do Jeff. Vai saindo o camisa, o Cauã Paduelo joga um pouquinho atrás ali com o jogador Rony, inverteu um pouquinho mais com o João Gabriel vira o jogo.
Vai chegando o Jeff, vai tentando o Jeff. Vem em cima o Gabriel Moratelli, vai fazer o cruzamento. Olha o Gabriel, vai cruzar ou vai chutar? Chutou, corta a zaga do time do Ademis. Sobrou novamente com o time do Jeff. Vem o Cauã para duelo, jogou aqui na ponta com o Heitor Henrique. Impedimento! Fábio Silva, juizão, ou melhor, o bandeirinha tá com o braço engessado, hein? É isso aí, Ivan Silva, achei que não foi, um lance duvidoso. Segue o jogo, o time do Jeff vem pra cima, só precisa tocar mais a bola, hein? Quero agradecer ao nosso câmera, ao nosso diretor e editor, Juan Verne. É o Juan Verne Pardal, é o Pardalzinho que leva as imagens pra você. É ele! E vai invertendo aí novamente o time do Jeff. O time do Jeff insiste, mas já perdeu a bola. Insiste novamente. O jogador número 16 é raçudo, Gabriel Moratelli. Recuperou a bola e já deixou lá atrás com o João Gabriel. João Gabriel já faz, inverteu lá do lado direito. Olha o Rony, olha o Rony, o bandeirinha deu. De novo, Fábio Silva, de novo. De novo, Ivan, dessa vez eu acredito que estava assim, certo bandeira, impedimento marcado. Vai saindo novamente ali o time da Ademis, que vai perdendo por 3-2. Vem tentando sair aqui pelo campo de defesa. Fábio Silva, tem recado ou não tem? Tem, Ivan Silva. Tem o Renato Rios, que está lá em Valência, na Espanha. Está dizendo boa sorte à equipe Jeff Sports pelo excelente trabalho que vem fazendo com os nossos jovens atletas. É o Renato Rios, que está lá em Valência. Um abraço, Renato. Obrigado pela audiência e pelo carinho, hein? Vai tentando o time do Ademi sair, mas corta o camisa número 9, o Rony. Fábio Silva, vamos chegando próximo, hein? Próximo aí o final do jogo, mas o time do Ademi é valente, vai pra cima, tenta, e eu não sei não se não vai acabar empatando, hein? Falta em cima do camisa número 7. É isso aí, Ivan Silva, o time do Ademis busca o empate, mesmo que o empate não resolva a vida deles, não colocam eles na final, mas buscam incessantemente aí o empate e tá firme, tá na luta, segue o jogo. Vai tentando novamente o time da Ademis. Ademis vai tentar, o jogador 17 vai jogar lá na área. Corta o time do Jeff. Sobrou novamente com o jogador da Ademis, que vai tentando. É falta. Dali é perigo, Fábio. Ivan Silva, o Ademis chega firme na bola parada. O lance é parecido com o segundo gol. Dali tá de frente, é perigoso. E ele já tá com a bola na mão ali, ó. Então, mas quem bate sempre essas faltas é o camisa 10. Ele foi pra área agora, o 17 assumiu a bronca. É falta perigosa, chega firme o time do Ademis nessa reta final, segue o jogo. Quero agradecer a todos aí que estão curtindo, que estão compartilhando, que estão interagindo com a transmissão aqui na Rede BTV. Lá vai o camisa número 17, são 4 na barreira, 4 na barreira. Atenção, hein? Pode pintar o terceiro gol do time do Ademis. Autorizou o juiz. Vem jogada ensaiada, bateu pra fora. Tiro de meta pro time do Jeff, mas levou perigo, hein, Fábio? Passou perto, Ivan, passou perto, segue animado, perdendo de 3-2 aí o time do Ademis, mas firme até o final. Não jogou a toalha, tá com um jogador a menos, não tá facilitando a vida do Jeff Sports aqui hoje, hein? Lembrar você que toda sexta-feira, a partir das 8 da noite, Arena Show, programa Arena Show com João Cobaia. É o mundo do rodeio na tela da Rede BTV. Arena Show, sexta, às 20 horas. E vai tentando sair lá o time do Jeff, vai pelo lado direito. Olha o raçudo, rapaz, menino Marcão, é o Marcão, tá lá? É ele? Meu amigo, foi pra cima. E o time da Ademis recupera. Vem o time da Ademis, vai tentando sair. Faz bela inversão aqui com camisa, o número 7, o Luquinha. Vai insistindo o time da Ademis. Recupera. Olha o time do Jeff, pode pintar o quarto, hein? Opa! Falta em cima do Gabriel Moratelli, Fábio Silva. Falta bem marcada, o juizão vinha correndo, vinha firme pro lance. Lance legítimo, leva perigo pro gol do Ademis. Segue firme aí o Jeff Sports, mais perto da final, hein?
Vamos ver. Gabriel Moratelli, ele que sofreu a falta, foi ele? Foi ele, ele que tá próximo à bola ali, né, Fábio? Já esperando o juizão autorizar. Pessoal tá perguntando aqui se vai transmitir o jogo do Palestra hoje. Não vai, Márcio, não vai transmitir. É, a transmissão dos jogos da Copa Revela São Paulo é só do Jeff. Autorizou, bateu na barreira. Na barreira. Vamos ver se a gente consegue aí, Márcio, pro próximo campeonato aí, fechar mais transmissões. Mas as transmissões estão fechadas pelo time do Jeff, pelos patrocínios. Então vamos tentar uma parceria aí para transmitir todos os jogos da Copa Revela São Paulo aí no ano de 2022. Fica caído aqui o Fábio Silva, jogador do Ademis? Isso, ele caiu ali, ele sentiu, tá aguardando atendimento médico, paralisa um pouco o jogo, esfria um pouco o jogo, já tá sentindo o impacto aí, né, o time do Ademis. O Jeff Sport bem próximo aí já da final, né, ganhando de 3-2, podendo perder até com um gol de diferença. E o time do Ademis sentiu realmente o impacto, viu, Ivan? Mas que time guerreiro, hein, Fábio? Que time guerreiro, perdendo de 3-0, buscou 2 gols e ainda assim tem aquele fôlego para chegar, né? Isso, preparação física deles, Ivan, perfeita, tanto de um time quanto do outro. Estão correndo debaixo desse sol, correndo por todo o campo, não perderam o ritmo do jogo e voltou muito bem para o segundo tempo o time do Ademis, hein? Se entrasse em campo assim, o resultado seria diferente. Quero mandar um abraço também pro Edneu Favarão, meu pai. Ô, pai, tá aí na sintonia assistindo esse jogo de bola aqui pela Rede BTV. Ô, pai, compartilha aí. Compartilha nos grupos aí. Vamos fazer uma festa. Vamos fazer uma festa aqui na sua Rede BTV. E vai saindo o time do Jeff. O time do Jeff vai tentando com aquele toquinho de bola. João Gabriel. Vai buscar a melhor opção, mas já perdeu a bola. O camisa número 10, labiridoso, hein? Corta novamente o time do Jeff, mas sofreu falta. O camisa número 5, o Marcial, que fica ali no chão. E amarelou, hein? O camisa número 8 ali do time do Ademis, hein, o Fábio Silva? Sim, juiz tirou o cartão do bolso, acho que ele tinha escondido em outro bolso, ele estava meio perdido em relação a cartão, economizou bastante cartão na partida, mas em cima do lance, marcou falta pro time do Jeff. Arbitragem, às vezes, ela se mostra meio confusa, né, Fábio? É, então, e a gente persegue pelo sol também, e o juiz que apita a distância, eu vou confessar pra você que eu não fico confortável, viu, Ivan? O juiz tem que estar bem preparado fisicamente, não que ele não esteja, mas tem que participar mais perto, mais próximo do lance. Segue isso. O jogo, Jeff Sport 3-2. Ô, Márcio Silveira, o Márcio tá lá direto do Espírito Santo, né, assistindo aí a transmissão da Rede BTV. Márcio, se tudo correr bem pro próximo campeonato, vamos acertar aí com os times pra gente fazer as transmissões aí da Copa Revela São Paulo, da Copa AME. Mas por enquanto, né, como nós dependemos aí de sinal de internet, patrocinadores, só fechamos com o time do Jeff. E quem quiser aí, né, Fábio, pro ano de 2022, olha o Rony, impedido. E quem isso. Quiser pro ano de 2022 fechar com a Rede BTV, é só procurar aí a Rede BTV, o time aí, pra gente fechar a transmissão, né, Fábio? É isso aí, 2022 a agenda tá aberta, a gente tá à disposição aí, né, Ivan? Estamos iniciando essa empreitada aí, vamos pra cima. Leva Ivan Silva, Fábio Silva, IBTV, Juan Werner, vamos pra cima. E lá vai chegando, vai tentando o time do Ademis. Fica sozinho, camisa número 10. Apita o árbitro! É final de jogo! Copa Revela São Paulo! Jeff Sport 3, Ademis 2. Fábio Silva, o Jeff foi pra final, hein? Foi, Ivan, foi como previsto desde o início da partida. O time entrou focado, o time fechou todos os espaços, não deixou o Ademis jogar. O Ademis guerreiro se defendeu o tempo inteiro, com um jogador a menos, passou a jogar mais, perde a vaga na final, mas perde com dignidade, jogou muito e merecido. Jeff Sport, parabéns, menino muito entrosado, jogou muito, merecedor dessa vaga na final. Ô Fábio, vamos lá pro meio do campo, vamos falar com os jogadores, vamos tentar falar com o Lucas Gonçalves. Já segura ele lá, Juan, solta o comercial aí pra gente ir lá conversar com os jogadores. Rede BTV junto com você. Em casa, no carro, no trabalho, tá todo mundo ligado. E
Rede IBTV, junto com você. Espaço Mais Móveis, fabricação sobre medida, estofados, home, salas, quartos, cozinhas, sala de jantar e reformas de estofados em geral. Espaço Mais Móveis, 17 98833 4447, ou na rua José Bonifácio 869, no Jardim Estrela, em Rio Preto. Fabricação de móveis sobre medida, Espaço Mais Móveis. Seja bem-vindo à CGC TV, o canal com mais informação, diversão e entretenimento. Levando até o conforto de sua casa, informação e conteúdo preciso, com programação integrada com a rede IBTV. Conectando mais de 8 cidades no estado de São Paulo e Minas Gerais, juntos somam um público de mais de 500 mil de pessoas. E em nossas mídias sociais, Facebook, Instagram, YouTube e parceiros da rede IBTV, mais de 60 mil visualizações diárias, chegando à marca de 2 milhões de pessoas. CGC TV e rede IBTV, cada vez mais perto de você. Ao vivo, Fábio, você tá com quem aí, cara? É isso aqui, o Ivan, eu tô aqui com o Léo Ipiguá. Deu um show aqui, rapaz, pela direita não tinha pra ninguém. O zagueiro Wanderson acabou sendo expulso ali, teve uma entrada mais firme no Léo. Léo, deitou, com todo respeito, time focado, time aguerrido, entrosado. O que que você tem a dizer dessa partida de hoje? Primeiramente, agradecer a Deus aí pela boa partida que a equipe fez. Segundamente, agradecer a todo mundo aí, ó, Vitor. Vitor, sei pra gente aí. E é isso aí, bola pra frente, a final é logo ali. É isso aí, a final é logo ali, parabéns pela classificação de vocês, viu? É isso aí. Rapaz, ainda tá aqui com o Lucas também, autor dos 3 gols da partida, não foi isso? Dois gols? Quem foi o outro gol? Foi do Marcos Lagueiro. Ah, tá vendo? Já me derrubaram aí, ó. A direção já me derrubou, disse que era 3 aí. Disse que ia pedir gol hoje, música na rede BTV, então é só 2. Cara, e aí? Avançou pra essa final, o que vocês esperam dessa final aí? Primeiramente, agradecer a todos que veio prestigiar a gente aí, apoiar os 70 minutos. Agradecer a equipe que fez uma ótima partida. Agora é focar essa semana aí e trabalhar para chegar na final e fazer um bom jogo. Rapaz, teve momentos do jogo aí que eu achei que vocês iam entregar o ponto, hein? O time do Ademis deu aquela reagida, mas vocês ali com a cabeça no lugar aí, administrando, conseguiu esse bom resultado. O que você vai falar para a torcida do Jeff aí para essa final, hein? Só agradecer eles, fizeram um show aí hoje, apoiaram a gente. E se puderem ir em São Carlos semana que vem, vamos agradecer também. Antes de eu falar com o Fábio aqui, o Léo Ipiguá, essa facilidade aí, cara, de chamar então, o povo pra dançar, né? Chamou o menino pra dançar na direita ali, eu fiquei só acompanhando e entrava, né? Ia sentindo o gol ali, jogando sempre em direção ao gol. Parabéns pelo posicionamento. E sem deixar de ressaltar também a importância do preparo técnico e do técnico, né? O meu xará, que é Fábio também, né? Preparou muito bem a equipe, correram os dois tempos aí de jogo, firme no lance, firme na bola, entrosado, jogada ensaiada, né? O que nós estávamos comentando nos bastidores ali, que o primeiro gol foi uma jogada ensaiada, tá de parabéns o Jeff Sports. Ô Fábio, hoje parece que encaixou o tal do toque de bola, porque ultimamente o outro jogo que nós assistimos, ele tava mais nos lançamentos, hoje o time jogou no chão, né? Hoje a galera entrou concentrada, né? Entrou do jeito que a gente sempre pede, muito toque, muita intensidade, muita pegada, foi um primeiro tempo e uns 15, 20 minutos do segundo tempo ali de primeira linha. É isso que a gente espera agora para o próximo jogo. E esse sufoco? A torcida não aguenta não, cara. O que está acontecendo? O time se empolga e sai muito? O que acontece? Isso é normal. São meninos que estão aprendendo agora, ainda tem uma certa inexperiência, né?
E que ele não, nessa etapa da juventude, tem euforia, né? Tá ganhando 2-3-0, pensa, ah, agora eu posso fazer o que quero, vou lá, também quero fazer meu gol, tudo. Aí acaba desligando um pouco da organização defensiva. Mas deixa comigo que essa semana a gente conversa bem com eles aí. Fábio, tem alguma pergunta pro treinador aqui do Jeff? Não, somente... Ou pro Lucas aqui também? Não, pro Lucas eu acompanhei, fiquei de olho mais aqui no Léo, né? Você marcou o Lucas, eu marquei o Léo. E tem um outro também que não tá aqui, o Camisa 5, né? Que foi o maestro aqui do meio, cara. O lançamento, ele lançou o lançamento aqui, o terceiro gol? O terceiro gol foi o lançamento do Marcel, então, muito, né? Bem. O que eu mais fiquei impressionado de ver embaixo dessa lua, esses meninos correr esses dois tempos, e fortemente. Entrou no segundo tempo, entrou pegando também. E terminou o jogo assim. Deu aquela oscilada a hora que o Ademis deu uma crescidinha, mas conseguiram segurar e com seriedade finalizar esse placar e garantir a final. Já tem o time da final ainda não? Não sai agora, hoje, amanhã? Hoje, deve estar jogando no mesmo horário que nós. Logo, logo, não fica sabendo. Vamos falar com o Jean também? Vem cá, vem cá, Jean. Jean, fala um pouquinho aí a equipe que fica por trás aí dos bastidores, né? Eu sei que vocês têm uma direção aí, uma galera. Fala do pessoal aí. Oi, Ivan. Então, a gente fica por trás mais como torcedor, né? Porque hoje foi eu e Ivo, tá aí, a gente tava assistindo... Vem pra cá também, Ivo. Nosso diretor, o Renatinho, lá tá direto da Espanha assistindo, direto de Valência assistindo. O Francisco não pôde comparecer hoje, que tá no trabalho. Os outros diretores também não pôde. Mas a gente fica por trás das câmeras com mais... Ó a voz, como que tá na torcida, porque o jogo foi muito legal, né, Ivan? Foi gostoso, que nem o Fábio falou, nosso professor... Jogou bonito, os meninos jogou. Eu estava comentando com o Fábio, nosso comentarista. Que jogo, que coisa linda, as bolas enfiadas, bola no pé mesmo, bola trabalhada, não tinha chutão, não tinha nada. Segundo tempo, outro time tem que vir para cima, é normal, os meninos perdeu muito gol, né, Fábio? A gente perdeu gol demais. Agora a gente estava comentando, podia ter ganhado de 5, 6, tranquilo. Mas vamos para a final aí, vamos organizar uma caravana para lá. Se Deus quiser, o Ivan vai estar com a gente aí, junto com o Fábio, e vamos para a final. É igual o Fábio fala, são garotos, né? Ô Ivo, haja coração, como diz o Galvão Bueno, haja coração, amigo. Haja coração, sim. Eu quero, primeiramente, parabenizar, né, a equipe, o trabalho que o Fábio vem fazendo. Muito importante, entendeu? A gente vê que jogadas, durante a semana que ele faz, vem pro jogo e tem feito o resultado. Acho que é importante a gente ir pra essa final com garra, com vontade. Mostrar o futebol e ser campeão. Isso aí pra gente vai ser muito orgulho, tá? E vai ser muito lindo a gente participar com essa equipe e tá cada dia mais avante aí. E se Deus quiser, vai dar certinho. É isso aí. Manda um abraço pra família lá, o pessoal, porque a família é a torcida número um, né? Mandar um abraço pra minha mãe, pro meu pai e pra todos aí da família. Um beijão. Fala pra ele mandar um abraço aí, Fábio. É isso aí, e só ressaltando, você tocou no assunto da torcida, que torcida aqui, hein, rapaz? O momento que o Ademis tentava crescer no jogo, a torcida começava a gritar o nome do time aqui, o nome do jogador, e bater palma pros jogadores do Jeff Sport, colocando o time mais ainda pra cima. Sem chance, né? É como eu disse no comentário, bateu de toalha molhada, porque o fator em casa prevaleceu, a torcida prevaleceu, entraram com esse objetivo, não entraram de salto alto, olha, a gente tem a vantagem do empate, ou perder de um gol, não. Entraram em busca do resultado, como o professor Fábio disse ali, tem algumas coisas para ajustar e melhorar para a final, mas está no caminho certo. Vai mandar um abraço? Queria mandar um abraço para toda a minha família aí, ó, e principalmente para minha irmã, que hoje é aniversário dela. É torcida organizada, né? É torcida organizada, toda ali na torcida. Gente. Parabéns, viu, menino? Obrigado, viu? Obrigado por esse show que vocês deram aqui para a gente ter na transmissão. Cara, parabéns, hein? Parabéns mesmo, valeu mesmo. Bom, eu acho que vem pra cá, eu acho que com essa a gente vai encerrando, né, Fábio Silva? Isso, parabéns pela transmissão. Parabéns pra você também, obrigado demais. Pela oportunidade, viu? Top demais. Esse é o início de um novo tempo. Cadê a dancinha? Vamos ver, vai. A dancinha, filma a dancinha, Juan. É isso aí, a galera do Jeff Sports que avança pra final, né, Fábio? É isso aí, pra todos vocês que acompanharam até agora, fiquem com Deus, obrigado pelo carinho, pela audiência aí, todo mundo que tá com a gente aí nessa transmissão. Muito obrigado pela audiência, tchau, até a próxima! Em casa, no carro, no trabalho, tá todo mundo ligado! Rede IPTV, junto com você!